da mitada ali, né, mano? Tá de brinco. Mano, o cara só olhou pra mim e deu um capa, velho. E ruxou, mano. Vai tomar no cu, velho. No Tobas. Não, eu fiquei bolado. Não, fiquei bolado. Muito bolado. Se a Cal é forge, Cal é forge, tô correndo aqui no aberto. Calma, você... então. Fica do meu lado, não, mano. Ah, deu lá. Já peguei o jipão. Pô, caiu um cara na minha frente, mano. De calça angelical. É o Nokain. Ah, Nokain pelo menos não mata, tá com a bochiga não, mano. Não, deixa esses dois kills pra mim, mano, na moral. Eita, doidão. Já, olha o carro de pão atropelando, já. Eita, caraca, chegou dando drift. Sai da frente. Ah, pegou minha arma ainda, mano. Eu vim correndo, velho. Os caras já estão chamando pra trocar, mano. Que isso? No Caim, que é 20x1 comigo, tô de MP5, esquece. Ah, esse aqui é o No Caim mesmo? Não, pô. Mano, No Caim você pode chamar tranquilo. No Caim, tô de MP, esquece. Deixa. Pô. Ah, já tá botando já, tô sem já ainda, ô. Cadê o No Caim? Tá aí? Ele se mutou, que é pra jogar a sério. O Nokain tá aqui, ó. O Nokain aqui, ó. Tá com a cabeça do tapetão? Tá. É ele aqui, ó. Esse aqui é ele todo. Mano, eu tô sem kit, sem pé. Ah, eu mutado e falando burro. Falando com vocês e mutado. Isso, com dois gelo aqui, ó. Daqui. Quer gelo? Daí, dropa. Quem é me dá gelo? Aqui, ó. Ah, você não é balada. Bati 70 cananimo! Obrigado, rapaziada! Deus abençoe a vida de todo mundo e obrigado! Regaçado! Esquece, minha tropinha! Favela vem. Já vai clipando por ali, se eu matar o Mamal, o GG vai pro Insta. Então, já tô gravando aqui. Se eu matar um carequinha, já era. Mano, vou de 12, né? Doze, tá maluco, 12 é muito ruim. Eu só preciso de um gelo, um capa e um colete, isso aí. Só preciso de capa, gelo, P40. É.